Boa tarde, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje, mais uma vez, estamos aqui para gravar esse vídeo. Primeiramente, agradecer nosso Senhor. Obrigado, meu Deus, por essa oportunidade de gravar mais esse vídeo. E agradecer a todos vocês. Um grande beijo a todos. Estou muito feliz com tudo, meus amores. Boa tarde, gente. Tudo bem com vocês? Nós vamos fazer o quê, Sarinha? Nós vamos fazer uma receitinha que é bolinhos de frigideira com apenas 3 ingredientes prontos em 2 minutos para o café da manhã, o lanche da tarde, o lanche da noite. É uma receitinha muito, muito deliciosa, muito fácil. Não é isso, mãe? Isso mesmo. E para essa receitinha a gente vai precisar de quê, Sarinha? De apenas 3 ingredientes que são 2 copos de trigo, 7 colheres de açúcar e 2 copos de leite. E uma colher de fermento opcional também dá certo sem o fermento. Lembrando que a gente não conta o fermento como ingrediente porque nós temos muito fermento em casa. Não é isso, mãe? Isso mesmo, e também dá certo se fazer sem, também dá super certo, isso, né? Isso, sem o fermento também dá certo. Então é isso, meus amores. A gente vai compartilhar com vocês uma receitinha prática, fácil, rápida, econômica e muito saborosa. Então vamos começar essa receitinha, né, Sarinha? Vamos lá! Então, pessoal, começando essa receitinha, a gente pegou aqui uma vasilha e aqui a gente vai começar colocando o que, Sarinha? 2 copos de trigo. Isso mesmo, pessoal. 7 colheres de açúcar. Aqui você pega um fuê ou uma colher de pau e mistura, tá, pessoal, esses ingredientes. Aqui a gente tem os 2 copos de leite, que eu vou colocar aqui nesse copo. E aqui a gente vai começar a fazer o que, Sarinha? Vamos colocando o leite aos poucos. Isso, pessoal. Bem rapidinho, meus amores. E sem contar que rende, tá, pessoal? Já coloquei um copo. Lembrando que o leite tem que estar em temperatura ambiente, tá, pessoal? Coloquei o segundo copo. E aqui a gente vai só misturando até desmanchar todos os gruminhos que vocês estão vendo, pessoal. Olha aí, pessoal, ó. Bem rapidinho já estão se desmanchando esses gruminhos. E já está no ponto. O preparo é bem rápido, como vocês viram. Só que a gente vai colocar o fermento. Como eu já falei agora há pouco, se você tiver sem fermento também dá certo, tá, pessoal? Pronto, agora a gente vai colocar o último ingrediente. Que é uma colher de fermento. E misturar mais um pouco. Aí você vai precisar de uma frigideira. A frigideira que você tiver dá certo. A gente vai usar uma frigideira aqui pequena. Frigideira média pequena, né, Sarinha? Porque a gente Sim. tem uma menor do que essa, então essa não é tão pequenininha, tá, pessoal? Aí quando a gente coloca o fermento, ele dá tipo uma engrossada a mais, ó, como vocês viram. Esse é o ponto. Agora aqui a gente vai pegar aqui a frigideira pra gente colocar. Olha, pessoal, aí eu peguei uma colher dessa aqui que vocês estão vendo, peguei a frigideira. Você unta com o que você preferir, com manteiga, margarina, com óleo. Aí aqui a gente vai começar colocando umas duas. E o que é que a gente vai fazer agora? Agora, meus amores, a gente vai levar para a boca do fogão. Eu vou tampar, vou deixar o fogo bem baixinho e já já a gente volta mostrando como está ficando essa delícia de receita. Então, até já, pessoal! Então, pessoal, voltando, já ficou pronta. Meus amores, fica pronta em 2 minutinhos. Você deixa de um lado, pega uma espátula, quando você vê que ela já tá bem consistente, você vira de um lado pro outro, tá, meus amores? Olha a quantidade que rendeu. Olha, pessoal, a gente já fez essa quantidade. E agora falta a gente terminar essa outra aqui. Então, eu vou ficar terminando aqui todas e já já a gente volta com o resultado final. Então, pessoal, voltando, já ficaram todas prontas. E aí, estão servido com cafezinho quente. Meus amores, as criançadas vão gostar. A família inteira, né, Sarinha, vai gostar muito de deliciar com suco, com café, com chá, com o que preferir. Então, agora... Rendeu essa quantidade, pessoal. Isso mesmo, meus amores, olha. Olha como ficaram, gente.
Agora a gente vai abrir um. Enquanto eu abro, eu queria pedir o quê, Sarinha? Para você não esquecer de deixar o seu like e se inscrever no canal se você ainda não for inscrito, ativar o sininho para receber as notificações, compartilhar essa receitinha nas suas redes sociais e deixar um comentário do que você achou. E agora eu vou provar um pedaço e dizer o que eu achei. Está uma delícia, pessoal. Muito, muito, muito demais. Muito delicioso, muito macio. Extremamente macio. Pessoal, suave. Nossa, eu gostei bastante, muito demais. E com certeza vocês também vão amar essa receitinha deliciosa, não é isso, mãe? Isso mesmo, meus amores. Então é isso, a gente vai finalizar por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. E muito obrigada por vocês assistirem esse vídeo. Muito obrigada pelo carinho de todos vocês. Que Deus abençoe a todos. Onde vai chegando esse vídeo, que o Senhor venha colocar a paz, o amor, a união em teus corações. Um grande beijo, até o nosso próximo vídeo. E tchau! Tchau!